Esparta, agradeço a oportunidade de estar na apresentação. Ao meu lado direito, apresento o balizador da banda Esparta. Ao meu lado esquerdo, o pelotão cívico da banda Esparta. E a minha reta guarda, o corpo musical da banda Esparta. Eu sou a banda Esparta! Peço autorização para passar a regência para o maestro Eliseu Garcia. Cidade de Cordeirópolis, interior do estado de São Paulo. Thank you.
Essa foi a apresentação da banda Spartan de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, em sua segunda participação no dia.